Aí, Max Triple Speed, Black. Tem que gravar uma mais difícil aí, rapaz. Tá muito fácil. Coloca 4 vezes velocidade, 5 vezes que nós pega. Não adianta. Isso aí, galera. Deixa o like, por favor. E se inscreva se não tiver inscrito. E a técnica do Two Hands foi melhor demonstrada neste vídeo. Vocês viram. Eu deixei em um ângulo que ficasse bem de boas de visualizar todas as técnicas utilizadas, e caso você não tenha entendido mesmo vendo com o teclado bem à mostra, você tem o teclado virtual aqui no cantinho da tela ainda aparecendo, mostrando exatamente as minhas configurações e as teclas que eu apertei durante o vídeo. Então é isso aí, galera, mais um vídeo do Apenas Socar. Eu gravo o que eu quiser, e hoje eu quis gravar esse aí, é isso aí. Valeu, até a próxima.